Ah, essa Jack, mano. Morreu. Ai, meu Deus do céu, cara. Os bots tão jogando mais que os pé. Isso é aleatório. Todo mundo fica imune, velho. Nossa. Não sei porque a Colette não dá dano nas caixas, velho. Eugênio lixo, velho. Não gosto desse boneco. Que boneco lixo. Come on.
Nossa, por que esse velho dá tanto dano, mano? Não é suporte? Então, né? Só rouba kill só. Nossa, velho, por que esse velho dá dano, mano? O bot tá pior que os player. Parece os player do meu time. Uns bando de bosta. Os aleatórios. Se bem que os bots têm mais visão de jogos aleatórios. Então... Toda hora o cara tira a mina, mano. Tá estranho. Só tem parede, então fica difícil. O internet é ruim, hein? Pelo amor. Os bots e os aleatórios é a mesma bosta, pelo menos. Os dois é lixo. Olha isso. Burro com... Tão burro quanto os aleatórios. Já entendi quem que os aleatórios... Olha. Olha lá. Mas, ó, o bot tem mais visão. O bot. Parece que ele escuta o que eu tô falando, mano. Olha o bot jogando sozinho. Diferente dos aleatórios que só morrem. Eu tava falando deles, eles cobravam lá.
costas, velho. Nossa, aquele boneco lá, Lula, é chato. Se eu tivesse a ult, vamos. Velho, qualquer atirador counter a college, mano. Ela anda reto. Parando. Nossa, olha como que são burros. Tá ganhando e entrega o jogo. Muito, né? Os aleatórios igualzinho esses caras. Eles tá, a gente tá ganhando e joga o jogo pros inimigos. Então. Descobrir os aleatórios é bot. Comprovado. Comprovado. Olha o dano do bot, né? Meu Deus. O 6 nem dano tem, né, Leandro? Olha isso. Nossa, o cara não morreu como? Olha isso. Essa Jessie tá esquisita, mano. Não parece um bot, mano. Travou? Nossa, olha o dano.
Nossa, velho, qualquer um que atira reto destrói a Corret. Nossa, com a internet travando, fica difícil, hein, moleque. Nossa, por que dá tanto dano assim? Ai, meu Deus do céu, cara. Se eu tivesse um time bom, né? Eu tô pedindo muito já pra bot. Os bots aleatórios acho que são primos, não é possível. Eles conseguem ser ruins em todos os modos de jogo. Olha isso. Quando cai no meu time. É porque eles não sabem fazer composição. Eles pegam herói errado em modo errado. Igual os aleatórios. Toda hora o cara atira a mina, mano. Ele tá de hack esse boom, tá? Até quando é bot. O cara toda hora atira a mina, mano. Eu acho esquisito no boom, mano. O Bu é um herói que você não tem. Que esquisito. Até quando é bot e fica lutando toda hora. Olha lá, de novo. Fica prestando atenção nele pra você ver. Acabou de lutar, voltar de novo. Sem ter passiva nenhuma. Olha lá, presta atenção. Agora tem que o dinossauro lixo. Não falei pra você? Como que aquele cara lutou antes? Eu não sei se é assim. Ela acabou de lutar, lutou de novo.
Olha lá, eu tô de novo, olha lá. Você tá notando isso? Olha lá, acabou de ultar o Thor de novo. Esse boneco tem hack, mano. Esse bu tem hack. Nossa, os caras é igualzinhos aleatórios, mano. Eles morrem toda hora. Só morrem. Olha isso. Como que o cara acabou de ultar o Thor de novo? Velho, é esquisito isso, mano. Vocês é tão burro quanto os aleatórios. Descobri de onde que os aleatórios jogam. Não, mas também minha internet fica caindo essa porcaria. Vamos ver se agora ele joga alguma coisa. Hack do caramba. Até os bots, mano. Não, não é que o bot tá de hack. O bot joga melhor que os players. Cai no meu time. Aí parece que ele tá de hack mesmo. O bot sabe jogar tão bem de bull que ele não morre. Entendeu? É diferente dos aleatórios que só morrem. Até quando é 2, olha lá, quando é 3 contra 2 eles perdem. Bot ainda. Bora aí. Olha lá.
Nossa, que dano é esse, mano? Olha isso! Estou travando muito, velho. Se a internet fosse 100%, então aqui não falei antes. Só isso, velho.